Bom dia, minha esfera, boa tarde, boa noite, dependendo da hora que você está assistindo esse vídeo. Misael do Poço, Misael da Eletrônica. Tô com essa bronca aqui, essa geladeira Samsung. Não tava gelando embaixo, não tá, né? Viemos fazer o serviço. Mas gente, tirei tudo aqui ontem porque não conseguia tirar, né? Que bloqueou todo o gelo. Já identifiquemos o defeito, o sensor. Olha o ventilador aí, esse é 12 volts. Esse sensor aqui, ó, tá aberto, viu gente? O sensor do degelo que fica aqui, ó. Aí eu tô com ela ligada pra fazer o teste no gelo, né? Então encheu todo o congelador aqui, ó. Daqui até aqui, ó. Aí então a gente sabe que a carga de gás tá boa. Então é só trocar o sensor. Já medi aqui a resistência aqui, ó, tá inteira. O sensor de baixo tá bom, já fiz o teste. Só esse que tá aberto. Já tô com um aqui, ó, todo fabricante de 5K. Tá medindo bom. De acordo com a temperatura ele muda, né? Vamos dar um exemplo aqui, ó. Vou trazer lá aqui pro gelo. Ele já vai subir, viu? Tá no gelo, gente, já tá subindo. Então vamos botar esse. Não tem mais bloqueio, né? Que a bronca foi ontem, quando eu cheguei aqui tava tudo cheio de gelo. Aí o ar não circula para baixo. Aí o segredo é isso aí, gente. Medir a resistência, tá inteira. Na maioria dos casos você percebe logo, porque quando eu cheguei aqui ontem tava numa temperatura só aí piscando. Aí a gente já sabe que é erro, né? No caso aqui era o sensor, realmente tá aberto. Às vezes ele altera o valor, né? Que é muito grande, maior resistência. Não achei o original aqui na minha cidade paulista. Vou botar outra marca agora que seja de 5K. Essa geladeira trabalha com esse comando aqui atrás, ó. Essas duas placas aqui, ó. Todas as informações tá aqui, viu gente? O sensor manda lá, vem pra cá, viu? Acionar o degelo, ventilador, enfim, tudo. Vamos só trocar esse sensor aí, dar uma limpeza aqui geral, né? Porque muito suja, gelando mal. Enfim, manutenção muito fácil de fazer e identificável. Piscando, né? Não falta degelo. Só medir a resistência, né? Que esses dois fios aqui marrom, ó. A placa tá mandando o sinal para cá. Mas se o sensor não fazer a leitura correta, aí não falta degelo, viu? Já botei aqui, ó, o sensor do degelo no lugar, na base original. Isolei aqui com fita de alta fusão para não conduzir conforme o que o cliente tem dentro do congelador. Pode conduzir sim, tempero, carne, salgado, alguma coisa assim. A gente, fita de alta fusão, viu? Já que eu fio emenda normal. Não usar fita isolante. É isso aí, tudo prontinho. Agora é só lavar, desligar para descongelar o que tá aqui, né? Que eu botei com ela ligada. Queria ver aqui se o evaporador enchia tudo, encheu sim. Então a gente não tem problema de carga de gás. Agora a geladeira voltou a funcionar. Mais uma bronquinha resolvida. Tá atendendo o comando. Já tá circulando o ar. É isso aí, gente. Foi só o sensor do degelo, viu?
A luz tá acendendo. É isso aí, é mais uma dicasinha de Misael da eletrônica, Misael do poço. Essa broncazinha foi fácil, viu? É isso aí, valeu! Ó, gente, esse vídeo aqui agora é um dia após, viu? A gente veio aqui conferir. Realmente a temperatura tá normal agora. Em cima congelando. No momento ela tá desligada porque alcançou a temperatura, né? E a temperatura em baixa, legal demais. Chega a tá, ó, bem gelado. Então resolveu, viu? Era o sensor. E fica aí a dica, viu? Geladeira Samsung do nosso amigo Mesquita. Uma bela geladeira, viu, gente? Já tá um pouquinho usada, bastante, mas ainda vai durar muito. É isso aí, é mais uma dicasinha de Misael do poço, Misael da eletrônica.